S. Hartford Connecticut, está no ar o programa Curva do S no Discovery Turbo. Acompanhe no Curva de hoje. Corrida de Campeões no sul da Flórida. Copa Classic. Endurance Brasil 2015. E o brasileiro que participou na competição I Love Man. Nós começamos o programa com a última etapa da temporada de 2013-2014 do Endurance do sul da Flórida em Homestead. A Corrida dos Campeões. História de sucesso para os brasileiros da Gineta USA na última etapa do ano, a Corrida dos Campeões, disputada em outubro. Com três pilotos do time disputando o título em duas diferentes categorias, a equipe deu a famosa varrida no pódio da categoria MP2A, com vitória da dupla Gil Farah e Carlos Ambrosio, que também terminaram na segunda colocação no geral. A corrida foi o tempo todo sob pressão, porque as três ginetas estavam muito próximas, estavam coladas praticamente. Tinha alguns carros um pouco mais lentos na frente segurando, então a gente estava colado, chegou a ficar trocando posições e no final eu acabei dando mais sorte, ganhei, foi muito bom. Renato Benedetto e Gui Afonso na segunda posição e Sérgio Laganá e Alan Helmeister completando o pódio. Na temporada, a dupla de Adolfo Rossi e Elias Azevedo marcaram os pontos suficientes para garantir um campeonato de 2014 na categoria MP2. Com o segundo lugar do ano indo para a dupla de Alan Helmeister e Sérgio Laganá, que não participaram de uma etapa. Mas outro motivo de orgulho para o automobilismo brasileiro foi a coroação de Aline Cipriani com o título da categoria MP4A. A brasileira mostrou muita garra, desempenho e preparo físico a bordo de sua jineta G40. O piloto e diretor da equipe, Adolfo Rossi, falou sobre a temporada da jineta USA, do título e dos projetos para o futuro, junto com o também campeão Elias Azevedo. A gente está muito feliz, a classificação já começou bem. Logo na primeira volta a gente já estava lá na ponta. E as outras ginetas vieram atrás, foi muito bem. A classe 2 fez pódio geral e overall até a gente acabou em segundo lugar, só atrás de um dos Porsche da classe 1, no overall, né? É um Porsche muito mais potente e a gente está muito contente. E eu estou especialmente contente pelo título da Aline, ela acabou em terceiro na corrida hoje. Precisava só chegar na frente do 71, chegou longe na frente do carro 71 e acabou muito bem em pontos, campeão. Não é extraoficial ainda, mas campeão. Parabéns, vamos chamar o Elias também, que fez parte dessa vitória. Elias, faz favor. É, meu parceiro campeão. Outro campeão aqui. Elias, ultimamente está sendo o piloto número um da equipe, porque está sendo prestador de serviço, digamos assim, para os demais pilotos, professor, instrutor, está fazendo um pouco de tudo. É, o pessoal já está acostumando a me chamar de professor, realmente é muito engraçado isso. Mas a gente coroou essa temporada agora com muita regularidade, né? Hoje terminamos em quarto, não era o que a gente esperava, mas o importante é que a gente conseguiu aí levar um campeonato. Para mim é o meu primeiro título internacional, já tinha alguns títulos no Brasil, e é um prazer, principalmente, dividir o carro com o meu grande amigo Adolfo, e a gente conseguir aí fazer bons resultados. E com a iniciativa dele, né, que foi pioneiro em relação a isso, trazer brasileiro para cá, trazer a gineta, acreditar, hoje aí estamos com um time completo da gineta. Se tivesse mais carro, teria mais piloto. Então isso é fantástico, é o trabalho excelente que ele vem fazendo e que deixa todo mundo tranquilo, fica todo mundo realmente feliz. E você que está no Brasil, liga para o meu amigo Adolfo aqui, você vai ver, a experiência aqui é incrível, vale a pena. Valeu. Agora a parceria entre Brasil e Argentina no Rádio Racing School. Rádio Escolinha, meu campeonato, meu. E acho que agora uma grande novidade para a Escolinha. Explica para a gente qual é a novidade. É, a gente já vem com uma... A gente estava numa tratativa já com o Sebastião Salom desde a última etapa do Campeonato Gaúcho. Na realidade, uma parceria já formada. Só que a gente não poderia ter... A gente não pôde viabilizar isso porque não teve prova de lá para cá, né? Então agora vai ser a primeira participação dele pela escola. É um piloto hoje da Rádio Racing School para campeonatos no Rio Grande do Sul e no Brasil. Vai correr as outras etapas do GP Gaúcho que faltam conosco. E estamos fazendo um trabalho já para ver se o ano que vem a gente consegue investir com que ele corra todo o campeonato brasileiro e o campeonato gaúcho
pela Rádio Race School, que conta com o apoio da Motoriama e da Yamaha, né? Salão, o que a gente pode esperar dessa tua parceria com o rádio, com a escola, esse intercâmbio Brasil-Argentina? Bueno, estamos muy contentos de participar de un equipo tan bueno como Rad Racing School. Y bueno, hacemos las cosas bien, el equipo nos proporcionó los elementos para tener una buena carrera y poder pelear el campeonato. Y bueno, estamos muy contentos con eso y vamos a hacer lo mejor posible para ganarlo. ¿Alguna posibilidad de hacer Moto 1000 GP en Brasil, temporada 2015? Sí, bueno, esa parte se encarga Leandro, pero bueno, él ya nos comentó algo de lo que va a pasar el año que viene y bueno, estamos muy contentos con ese anticipo y bueno, a esperarlo hasta el año que viene. Uma possibilidade do salão acompanhar até a própria escolinha lá, de repente, pegar os pilotos novos e tá junto contigo no dia dos eventos, não? Exatamente, a parceria com ele... Ela não se trata apenas de corrida, a gente quer fazer uma parceria bem ampla. Para quê? Para que ele possa somar e muito na técnica para a gente, auxiliando também os alunos, fazendo cursos mais racing, mais voltados à competição e investir na carreira dele, tanto no gaúcho quanto no brasileiro. E de repente, aí, se não tudo der certo, nós vamos fazer um experimento nele lá fora e ter uma oportunidade pela Europa. Meu sonho realmente é correr o MotoGP e, bueno, esta é a melhor maneira de chegar a cumpri-lo, assim que, bueno, sempre dá. Lo mejor de mí en toda la carrera para demostrar que puedo y para bueno, ir avanzando poco a poco hasta llegar a cumplir mi sueño. A gente já vem uma formação que foi inicial para ensinar amigos, já fomos ganhando credibilidade fora do país, aqui no Uruguai, em cursos também, vamos sair mais do Rio Grande do Sul agora. E teve a participação do Mike Colucci, que já vem se destacando no R1 GP. E o Maurício, o Herbert, que a gente já conseguiu colocar entre os três primeiros no cenário nacional. E agora aqui é uma troca de experiências. Tipo, a gente vai tentar proporcionar muita coisa para ele, mas também vai aprender muito com ele. Tem que ser franco que o moleque sabe muito. Uma pequena pausa no Curva do S, logo após o intervalo, Copa Classic. Agora no Curva do S, os integrantes da Copa Classic falam sobre a paixão pelos Passats. Passat, porque de família, meu pai sempre teve carros da Volkswagen, Passat, Gol Quadrado. E foi a época que eu cresci, quando tu é guri, né? São os carros que tu admira, que tu gosta. Então, pelo fato de ele ter tido dois ou três Passats, eu nem lembro quantos foram, foi um carro que me deu o gosto. É um carro bom de preparar, fácil de fazer andar e fazer curvas bem. Então, foi mais ou menos por aí. Foi um pouco sentimental a escolha, porque eu realmente gosto de Passat e também porque é um carro fácil de preparar. Então foi mais ou menos um equilíbrio entre essas duas coisas aí. Primeiro que eu sou Volkswagen até debaixo d'água. Sou tarado por Volkswagen, tenho um Fusca de rua, sempre tive Volkswagen. Meu pai teve Passat também. Eu aprendi a guiar em Passat, fiz escola de pilotagem com Passat e sempre tive na cabeça a hora que der, vou fazer um Passatzinho de corrida. Mas eu prefiro andar no Passat, é paixão. Eu tenho uma paixão pelo Passat, eu gosto dele, eu construí ele do zero. Né? Tu sabe da história, de uma outra hora a gente conta isso. Eu sou apaixonado pelo carro e eu vou fazer ele andar lá na ponta como eu quero. E ele já está muito perto disso, né? A gente tem que treinar bastante ainda mais e um pouquinho de equipamento também, mas o Passat é a minha preferência pessoal. A competitividade é acirrada, a gente tem uma disputa, carros muito próximos disputando posição, mas sempre com a lealdade, isso é o mais importante. Eu posso dividir curva com o Lacombe e eu posso deixar meu carro escorregar, não vou nem ser punido, mas é uma maldade. E na Classic a gente preza o carro do adversário, a gente sabe que o carro dele é importante também na categoria, assim como o nosso. Então esse clima de amizade fora da pista acaba refletindo dentro dela. E a camaradagem fora da pista também, a gente ajuda, empresta peças, precisa,
Enfim, isso é dentro e fora da pista, com certeza a Classic tem e mantém essa característica. Apesar da competitividade aumentar, a gente mantém a camaradagem tanto dentro quanto fora da pista. O importante da Classic é o seguinte, ela é uma categoria amadora, nós somos todos pilotos amadores, nós temos a nossa profissão lá fora e viemos aqui para nos divertir. E todo mundo se diverte muito, eu até convido quem está vendo, faz um carro, vem conversar comigo, conversa com o Newton foi o que me convenceu a fazer carro. Eu adoro o Passat, fiz um Passat porque eu adorava o carro dele, eu sou fã do Passat Canhão, Passat Canhão, se tem um fã número um, eu sou ele, eu adoro o carro dele. E sou hoje, talvez o maior, acho que o carro mais parecido em termos de equipamento técnico, entendeu? Nós temos o mesmo comando, a mesma cilindrada, as nossas rodas são parecidas, usamos o mesmo pneu, enfim, nossos carros são muito, muito próximos. E dá pra ver na pista que nossos tempos são muito próximos. Alguma erradinha que eu faço aqui, ele tá com o pneu mais novo uma hora, outra hora eu tô com o pneu mais novo, aí em Guaporé andei um pouquinho melhor, aquele já me botou um segundo e meio. Então, é mais ou menos assim. Mas na Classic tem piloto de todo tipo, mas a maioria esmagadora, diria 95%, dá pra confiar. O assunto agora é arrancada com o desafio 250 em Tarumã. Estamos com o Vicente Queiroz, que é um dos responsáveis pela organização deste grande evento que está rolando em Tarumã. Vicente, a Associação Desafio mostra a força de novo. É, na verdade, o pessoal está bem organizado aqui, mas não é só nós, né? A gente deve muito aqui a Tarumã, a organização de Tarumã e a disposição de Tarumã de fazer a prova, porque isso é uma prova que o cara tem que ter coragem de fazer e dizer que não tem categoria e todo mundo junto. E Tarumã faz e funciona. E isso aí é muito importante. A outra coisa que é muito importante, além de nós, organizadores, tanto nós como o autódromo, são o pessoal, né? O pessoal vem e faz das tripas coração aqui para trazer o carro e correr. Tem cara que tá fazendo o possível e impossível, vendendo a mãe para estar aqui hoje. E não é fácil, a gente tem que tirar o chapéu para eles também. Vicente, quantos participantes tem hoje aqui em Tarumã? Foram 150 inscritos. Mas isso decai, né? Só na última semana, antes do início da corrida, teve em torno de 10 a 15 quebras. O pessoal treinando, acertando o carro dinamômetro e vai se entregando e chorando e tentando fazer o máximo, alguns não conseguem voltar. Vicente, quantas categorias basicamente hoje aqui em Tarumã? Nenhuma categoria. É uma só. Todo mundo junto e seja o que Deus quiser. Tipo força livre. Tipo força livre para todo mundo. Quem manda mais é dentro da pista. Fora da pista, todo mundo é igual, ninguém tem regalia, ninguém tem nenhum tipo de privilégio. Agora, dentro da pista é uma hierarquia de quem faz e acontece dentro da pista, é o cara que é o cara. A premiação, hoje sai o campeão da desafio anual? São dois campeões hoje. Apesar de não ter nenhuma separação técnica entre os carros, tem o campeão do Top 16, que é a eliminatória principal. E tem o campeão do Super 16, que é a eliminatória de acesso. É feita uma eliminatória, são 30 carros que se classificam, os 16 primeiros competem na eliminatória de acesso e depois os dois primeiros que vencerem essa eliminatória, eles entram na eliminatória final como o 15º e o 16º colocado. Esse ano, a gente sabe que a cada prova a gente tem que se provar que funciona, né? Porque se não dá lucro, se não funciona, não faz sentido. Se o público não quer ver, não adianta fazer. Então, e é incrível o seguinte, não é só os pilotos, não é só o público. Todo mundo aqui hoje está trabalhando motivado. Se pinga uma gota de óleo, já aparece gente com pano e vassoura e todo mundo, e a galera do alinhamento que está trabalhando aqui, a galera da cronometragem, todo mundo correndo, tem um espírito aqui hoje. Hoje a coisa está forte aqui. Legal. E quem ganha com isso, quem? É o público que vem a Tarumã e é vocês, amantes da velocidade, que acompanham o Curva do S e curtem o mundo da velocidade de arrancada aqui no sul do Brasil. Vicente, obrigado. Bom trabalho para você. Obrigado. Tchauzinho. Tchau. Logo após o intervalo, o Endurance Brasil 2015. Piloto Henrique Assunção fala sobre a próxima temporada do Endurance Brasil do ano de 2015.
Júlio, obrigado aí pela participação de vocês, receber nós aqui no Sul, nós os paulistas, a gente diz, né? Aqui no Sul. É, nós se juntamos realmente com os gaúchos porque o evento é fantástico. É, a nível Brasil, nós não temos um evento desse, onde que participa de vários tipos de carros, é, a família está tudo aqui unida de todo mundo. É uma coisa, uma união muito gostosa para qualquer cidade que nós estamos indo, recebe a gente muito bem. É, fizemos uma prova lá em Ribeira, todo mundo sabe, foi fantástico. Então, nosso objetivo com essa associação é a gente estar unido num único ponto. O evento, organizar, angariar fundos, vamos a fazer um meio social disso também, que a gente está precisando desse país, alguém fazendo alguma coisa por isso. Então a gente está tentando juntar o útil ao agradável, o automobilismo, quem é paixão, que é uma pura paixão de todo mundo, nós aqui, os empresários, amigos, filhos, pais e filhos correndo. Então a gente fez essa associação buscando o quê? Se der um nacional, se não der, vamos fazer o gaúcho ficar cada vez mais forte. Se for em interestadual, pouco importa. Importa que a gente está com uma filosofia de que a gente ir para o mesmo lugar que todo mundo quer. Organização, uma coisa saudável, receber as famílias e fazer um meio social para que isso aqui seja autossustentável. A gente já está com 48 associados, são 48 pilotos. Não é, agora vai vir os preparadores de equipes, vai vir, qualquer um pode se associar com o objetivo de ajudar a categoria. Vocês podem esperar um 2015 cheio de novidades e com muito brilhantismo, com muita coisa bonita, com muitos carros diferentes. Nós vamos ter carros de turismo GT, nós vamos ter os protótipos que estão aumentando cada vez mais. E assim, eu peço para todos os apaixonados do automóvel, que tem os seus carros na garagem, se quiser participar, é uma coisa prazerosíssima. Eu nunca tinha participado, fiz as 12 horas o ano passado, fui feliz, ganhei na minha categoria. Esse ano o pessoal também me recebeu muito bem, estou na minha categoria tentando ser campeão, mas não é isso, meu objetivo não é ser o campeão, não. Eu quero que todos sejam campeões aqui, que todos rumem para o mesmo lugar, que todos ajudem o automobilismo brasileiro, essa é a verdade. A repórter Dani Freire fala com o piloto Rafael Pasqualin, o brasileiro que competiu no Island of Man, a competição sobre duas rodas mais perigosa do mundo. Bom, estou aqui com o Rafael Pasqualin, o único brasileiro, né, que foi para a Ilha de Man, para o TT, considerada a corrida da morte. Rafael, como é que foi essa experiência? Foi incrível, já foi meu segundo ano no TT e a gente vem melhorando a cada ano. O TT é uma prova muito extrema, tem esse apelido mesmo de prova da morte pelo número de competidores que já faleceu lá. É uma estatística muito triste, mas é um sonho de infância e eu vou continuar participando e a ideia é continuar pelos próximos 10 anos em direção ao pódio. É isso aí. Você que já participou de várias corridas em circuito, em autódromo, qual é a diferença da tocada para uma corrida de rua? É totalmente diferente, a gente tem que andar com um pouco mais de margem lá, como se fosse um rally, sabe? Você não pode andar 100% porque o TT não aceita qualquer tipo de erro. Então é uma pilotagem mais suave, a gente fala slow in, fast out, que é você entrar mais devagar na curva e sair mais rápido, que é mais importante, e sempre fluindo, diferente do autódromo, onde você anda sempre no limite, freando super dentro, acelerando cedo. São mais de 200 curvas, né? São 256 curvas e 60 km por volta. É mais ou menos 2 horas de prova. A prova da Sênior, que são 6 voltas, sim, 2 horas de prova. E eu queria, para quem não conhece, eu queria que você fizesse um resuminho rápido do que é a Ilha de Man no TT. É a corrida de moto mais fantástica do mundo, já acontece há mais de 100 anos. É uma ilhazinha que fica entre a Inglaterra e a Irlanda. E os motociclistas mais corajosos do mundo andam lá, provam seus instintos, seus limites, e não tem nada igual. Me fala um pouquinho da preparação da moto, a diferença da preparação de uma moto de corrida de pista, de autódromo, para a preparação de uma corrida de rua e de longa duração, né? Precisa de um preparo bastante diferenciado, né? Sim, ó, boa pergunta. O tanque de combustível, por exemplo, em vez de 17 litros, que é o que tem uma moto de circuito, tem 24 litros para aguentar a autonomia de duas voltas sem parar. E a moto é toda lacrada com arame, porque
O circuito é muito ondulado, então todos os parafusos soltam. A tela, o radiador, por exemplo, em vez de uma telinha só tem duas. Tem uma série de coisas, a bolha é mais alta, uma série de ajustes que adequam ela para esse tipo de prova. E acerto de suspensão, a diferença é para um autódromo e para essa corrida de rua? É o principal. Quando você vai correr o TT, quando você pensa em correr o TT, você começa pela suspensão e geometria da moto. Você pode não ter uma moto muito rápida de final, tal, mas a suspensão bem acertada é essencial e é o que faz você viver ou não no final. E freio? Assim, são muitas curvas, não tem área de escape. E assim, na frenagem, como é que é? Você deve ficar acabado também, né, na parte física. Me fala um pouquinho do freio e da parte física, como é o preparo? Por incrível que pareça, o freio não é muito exigido. Claro, a gente tem os melhores componentes por questão de segurança, mas para você ter ideia, o pneu dianteiro, que é o responsável principalmente pela frenagem, chega no box mais frio do que ele saiu com o cobertor. Então a moto anda muito tempo acelerando, assim, nessa posição. Em relação ao preparo físico, é totalmente desgastante. A prova, que dura 2 horas, acaba com você, você termina moído de verdade. E o psicológico? Porque tem que ter um preparo psicológico também, né? Porque você sair da sua casa, viajar para o Reino Unido, né? E para pensar que você está indo para a corrida mais perigosa do mundo e você lá dentro acelerando, você tem que preparar o psicológico um pouquinho, não tem? Esse foi o aprendizado desse ano, minha segunda participação lá. Realmente eu não estava com um psicológico muito forte e é o principal para esse tipo de corrida. A gente está andando de moto, vendo os amigos morrerem nessa circunstância e tem que ter uma cabeça muito boa para continuar acelerando, continuar focado e fazendo o que a gente quer fazer, que é correr o TT e chegar bem em casa depois. É isso aí, parabéns pela coragem, parabéns pela sagacidade, né? Porque tem que ser sagaz para ir para uma corrida dessa e boa sorte nas próximas. Legal, obrigado Dani, valeu pessoal do Curva do S, é isso aí, vamos junto pro próximo. Valeu. O Curva do S vai ficando por aqui. Semana que vem tem muito mais no Discovery Turbo. Obrigado pela audiência e não esqueça, lugar de correr é na pista. Até lá.